Oye, Tish Aveav, en el calendario judaico, día 9 de Av, a data que concluye las tres semanas de Ben HaMetzarim, en las cuales la gente se luta por la destrucción del segundo Bet HaMikdash, el segundo templo. Es un luto que va en progresión, progresivamente aumentando a medida que va pasando los días hasta llegar al día de Tisha B'Av, que el propio día que fue destruido y queimado el Bet HaMikdash, en el cual jejuamos por su destrucción. Es un día de reflexión y un día de análisis que provoca y saber, invoca a saber cuál es el motivo de aquella destrucción a casi 2000 años atrás y todo el exilio de Am Israel, del pueblo judeo durante todos esos 2000 años. ¿Cuál es la razón de esta destrucción y su consecuencia? ¿Y por qué nos tenemos que saber? Es importante saber para la persona conseguir concertar y poder voltar a termos luego el Bet HaMikdash. Cuando una persona fallece, en la mayoría de los casos, cuando vamos a hablar el louvor de una persona fallecida, normalmente se escribe en un túmulo o en una placa, lembrando sus actos durante la vida, o hablando en un espet, a gente se concentra principalmente en la cuestión del Gesed. Que el fallecido era un sujeto de bondad, era un sujeto que hacía favores, era una persona que ayudaba en casa, en la comunidad. En la mayoría de los casos se focaliza los louvores en este sentido. Ustedes pueden ver eso. Y la pregunta es ¿por qué? ¿Por qué la gente se focaliza en esto? ¿Por qué se concentra en este punto de Gesed? ¿Por qué la gente no se concentra, por ejemplo, también que el sujeto no era un sujeto que no mentía? ¿O era un sujeto trabajador? Normalmente, en diferentes frases, la gente concentra el louvor en una persona que era un sujeto que hacía Gesed con los otros. Sea con su familia, con sus hijos, con sus parientes, con sus amigos, conocidos, comunidades o pueblo de forma general. Inclusive, cuando nos falamos de los grandes de Israel y cuando la gente quiere citar historias que conmemoran, que se lembran y frisan la conducta de un gadol de Israel, la gente también cita todo tipo de fatos que cómo esta personalidad tan grande, con su tamaño de sabiduría, él se preocupaba con los otros, mesmo que aquellos otros eran personas simples, o eran inclusive crianzas, o órfanos, órfans. ¿Por qué? ¿Por qué esa concentración en este punto? ¿Por qué frisar esta cuestión? Primera pregunta. Segunda pregunta. Todo el mundo conoce y sabe que el segundo templo, el segundo Bet HaMikdash, fue destruido por causa de Sinat Hinam. Así consta en el Talmud, en Masejet Yomá. Sinat Hinam, odio gratuito, traducido literalmente. Odio entre las personas. Más
Se a gente começar, estamos acostumados desde criança a ouvir Sinat Hinam, tem que aumentar o amor entre as pessoas, tem que matar o amor, e a gente vai com essa ideia e continua a vida, e daqui a pouco já vem Rosh Hashanah, e vem Sukkot e tudo mais. Mas a pergunta é, Sinat Hinam, ódio. Sinat Hinam, ódio entre as pessoas, não é uma coisa bonita, claro. Mas se você pegar uma pessoa que não conhece a história do povo judeu, e você mostrar para ele um filme, e mostrar para ele todas as desgraças que tivemos desde a destruição do segundo templo, sem contar o holocausto, todas as expulsões, todas as perseguições, todos os mortos e falecidos nos diferentes pogroms, e o povo saindo de um lugar para outro constantemente, que ele vai dizer? Qual é o pecado? Eu pergunto para esta pessoa que não conhece a história e digo, qual é o erro? Cadê o tropeço? Qual é o tropeço? Qual é o engano? Que é o povo para merecer determinado e tamanho castigo? Ele vai dizer Sinat Hinam, ódio gratuito. Ódio é uma coisa ruim. Ódio é uma coisa muito ruim entre as pessoas. Estraga o bom convívio, estraga, dentro de uma família, pode causar briga que as pessoas não falam, mas a tal ponto de toda essa destruição e milhões de pessoas morreram durante todos esses 2000 anos por causa do ódio, qual é a relação? Onde está a relação entre uma coisa e outra? É relativo a punição com o erro? Pergunta número 3. Qual é o exemplo que nossos sábios citam como o exemplo mais marcante da questão do ódio gratuito, de Sinat Hinam? A Gemara, todo mundo conhece, conta sobre Kamtsa e Bar Kamtsa. Este é o exemplo que se cita para dizer que tinha Sinat Hinam e por causa dele foi destruído Jerusalém. Al Kamtsa ou Bar Kamtsa nichreva Jerusalém. Na época, como consta na própria Gemara, lá em Masechet Gitin, a Gemara conta que tinha Birionim. Birionim, vamos traduzir os valentões, que eles queriam fazer guerra contra os romanos. E eles queimaram depósitos de alimentos e de lenha que tinha lá em Jerusalém para 20 anos. Queimaram para obrigar o povo a sair à guerra. Por que não foi citado isso como exemplo? A situação política neste momento dentro do povo era toda, totalmente, tinha os valentões, como falamos, tinha os jajamim, tinha aqueles outros que não queriam ni um ni outro. Mas atual, alcança o barcança de Jerevá e Jerusalém, este é o exemplo que se cita como exemplo, o exemplo para a destruição do povo, para dizer que tinha Sinat Hinam. Quarta pergunta. Esta pergunta que fizemos de Kamtsa Bar Kamtsa, o Maharal faz. Quarta pergunta é a seguinte. Nós sabemos que temos o primeiro livro do Tanakh, o primeiro livro da Torá, é chamado Bereshit, mas também conhecido como Sefer HaYashar. Sefer HaYashar. Yashar, tradução de Yashar é honesto, um sujeito correto. E por que os livros de Bereshit se chama Sefer HaYashar?
Dicen Hajamim en Masejet Avodah Zarah Jafé, dice Rabbi Yohanan, por causa de la consta historia de nuestros patriarcas que eran llamados de Yesharim. Y voy a leer para vocês un etziv. Y pregunta un etziv, y aquí va la cuarta pregunta. ויש להבין הטעם, למה קרא בלעם את אבותינו בשם ישרים באיחוד? ¿Por qué justamente dar este nombre de Yesharim, honestos para Abraham, Yitzhak y Jacob, este título? Y no tzadikim, justos, o hasidim, devotos, o kedoshim, santos. ¿Por qué justo Yesharim? ¿Qué tem de especial este Yesharim? Y vamos a la explicación de un Natsiv de Bologi. Natsiv es Rashetevot, Naftali, Tzvi, Yehuda, Berlín. Que era Rosh Yeshiva de Bologi. Y él tiene un comentario sobre Humash llamado Emek Dabar. Y en su introducción de este libro de Bereshit, Eli dice la siguiente explicación y nos vamos a voltar sobre nuestras preguntas sobre el Jorban. Y él explica así: Ve'ainian, de Nitba'er Beshirat Azim. Dice un etziv de Bologi. Nos tenemos una parashá llamada Parashat Azim, que en su mayoría, en el primer texto, como escrita como Shirá, como poesía, conocida como Shirat Azinu. Y un Nachmanides dice que esta Shirat Azinu es a Shirá, es todo lo que va a acontecer en ella. Está todo el exilio de Am Israel y a Geulá, a redención de Am Israel, consta en ella, en Shirat Azinu. Y no inicio de Shirat Azinu tenemos el siguiente versículo: Atzur Tamim Paolo, Hashem, que íntegro en sus actitudes, Kijol de Rahab Mishpat, que todas sus conductas son con justicia, Tzadik Viashar Hu, El Emuná Ben Abel, Epule, Hashem Efiel, En Abel, En Abel, nunca es injusto. Tzadik viashar hu. Él es justo y honesto y correcto. Vean bien. Moshe Rabenu, en la Torah, consta este versículo. Alguien podría pensar que Hashem, tzadik viashar hu. Alguien tiene que me decir que el emuná ve en Abel, que a Kadosh Baruj Hu es fiel y no es injusto, y él y ella yashar. ¿Por qué fue dito este versículo? Dice un atziv, este versículo y este lovor a Hashem yasharu significa que va a tener un momento en la historia que las personas van a pensar, no aleno, y van a decir, Hashem no es justo, no es yashar, no es honesto. ¿Cuándo va a ser esto? Dice una tzibibolojin. No segundo de destrucción, segundo Betamigdash. De Shemach Yashar, un Neemar le atzdik din a Kadosh Baruj Hu bechorban bait sheni. ¿Por qué está escrito que Hashem es honesto? Es para justificar y decir que mesmo cuando aparenta que Kadosh Baruj Hu no es honesto. Como por ejemplo en la destrucción del segundo Betamigdash, Hashem es honesto. ¿Y por qué? Dice un etziv. Dice un etziv un motivo, ¿saben por qué? Sheayá dor yikeshuf taltol, que la generación de la destrucción del segundo Betamigdash era una generación teimosa y torcida. Torta, ao contrário de honesto. O Pirashno, que significa que eram tortos? Que eram torcidos? O Pirashno.
שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה. Que esta geración de la destrucción de un segundo Betamigdash, en la época del segundo Betamigdash, floreció. A Torah Shebealpe, floreció de una manera extraordinaria durante el segundo Betamigdash. Eran tzadikim, eran personas justas, eran hasidim, eran devotos, eran amele Torah. Eran personas que se esforzaban y estudiaban la Torah con profundidad. Dice un atziv, Ajlo ayu yesharim ve'alichot olamim. Mas no eran honestos en las conductas mundanas. Y aquí cabe una explicación. ¿Qué dice? Un atziv está hablando una cosa muy fuerte. No está hablando con personas idólatras. Eran tzadikim, behasidim, behamale Torah. Mas no eran yesharim. No eran honestos en las conductas mundanas. Dor y keshuf taltol. Una razón torcida y teimosa. ¿Dónde está el problema? Explica un atzif. Vamos a continuar. Al que mi penesinat hinam shebeliba. Por causa del odio gratuito que existía en su corazón, zedze. Hasdu et mishraú shenohek shelo kedaatam beirat Hashem. Ellos suspeitaban a los otros que ellos no se comportaban del mismo modo que ellos. Que ele é um sujeito descrente. Ou seja, você tinha pessoas ortodoxas, religiosas, seguindo os caminhos da Torá. Porém, o ódio entre eles provocava que se eu visto uma kippá assim, e o outro não viste essa kippá, viste outra kippá. Ou ele usa um tamanho de barba e eu uso outro tamanho de barba. Não, Hasbe Shalom, que está transgindo o Shulchan Aruch. Que eles, como disse, Sheraul, Shelaek, Sheloke, Daatam, Beirat Hashem. Que eles viram que não se conduziam como eles. Você via o outro conduzir-se diferentes. Beirat Hashem, nas coisas no seu serviço ao Criador. Já pensava que o outro era inválido, descrente, tzdoki e apicoros. Ubao al yedezel y de shefichut damim bederech aflagá. E desta forma, com este ódio, de uma forma exagerada, um termo exagerado, chegavam a matar o outro, anulá-lo. Ulchol arraot shebaolam ad sheharav habayit. Até que provocou a destruição do Bet HaMikdash. ועל זה היה צידוק הדין. ישוברי סובי, ופסוק עם פרשת האזינו דיזו נציב. שהקדוש ברוך הוא ישר, כל אמונה ועיניו אל צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא ישר ואינו סובל צדיקים כאלה. הקדוש ברוך הוא לא סופורטה איזה טיפו דה צדיקים, אלא באופן שהולכים בדרך על הישר, גם בהליכות עולם. השם סופורטה, איגוסטה, לצדיקים, כליסטמבייסון צדיקים, נקונדותא מונדנה. ולא בעקמימות, אינו אינטורטנדו, טורסידו, אפלגב שאפלגב שהוא בשם שמיים. מזמו כאיסא כוונה דא אינטנסון דס פסואס, que eran Leshem Shamayim, desde Gorem Jorban Abriá, que eso provoca a destrucción de la creación Varisot y Shubaretz. Vamos a intentar explicar esto un poco mejor. Aquí nos estamos viendo de un etzivo siguiente, que a cuestión de Ben Adam le Javeró, que a questão de conduzir-se com uma conduta e achar honesta entre as pessoas é hiper importante. Super importante.
Mas por quê? Ainda a pergunta cabe. Isto leva à destruição do Betamigdash, ao exílio que provocou milhões de mortes do povo judi. Qual é a relação entre as coisas? Ainda é mais possível, se me falava que as pessoas não respeitavam o Shabbat, que as pessoas não se cuidavam em Tarat HaMishpachá, se as pessoas não comiam kasher. Mas aqui estamos falando de tzadikim e hasidim e amalei Torá. Pessoas que tinham um nível espiritual altíssimo. Então você está pegando na vírgula de novo. Qual é a relatividade? A relatividade entre as coisas. Qual é a relação? Que é relativo? Para explicar o que o Natziv quer, nós vamos tentar explicar isto. Vamos sair um pouco do contexto. A Torá, em diversos lugares, a Torá nos ensina o seguinte. Disseram os cabalistas, e os Baalei Mussar dizem o seguinte: Hashem criou o mundo leitiv. Hashem não precisa de nós. Ele criou o mundo apenas para fazer benevolência, para fazer bondade. E a Torá, em diversos pesukim, quando a Torá diz, Lalechet bechol derachav, uldov kabo, você se grude com Hashem, a finalidade é que você, ser humano, se grude com Hashem, ubo tidbak, em Devarim, está escrito, ubo tidbak, você se grude com Hashem, perguntam, Hachamim, la Gemara, como existe a pessoa se grudar com a Kadosh Baruch Hu, colar-se com Hashem? Qual é esse dvekut? Como se consegue isto? Então explica a Hachamim. Se conduza como ele se conduz. Mao Rahum, assim como ele é piadoso, você seja piadoso. Mao Mevaker Holim, assim como ele visita os doentes, como visitou em Abraham, assim também você visita os doentes. Mao Machnis Orchim, assim como ele faz, você também faça Achnasat Orchim. Assim como ele. Se conduza na conduta de Kadosh Baruch Hu, que é lehetiv. Dar para os outros. Esta é a finalidade da pessoa. Quantas pessoas nos conhecemos que fazem tshuva? E ele encontra o lado espiritual da vida. E começa a se aproximar a Kadosh Baruch Hu. E ele sente luzes, chamam isso, orot. Ele vê. Ele está próximo, isto que eu estava procurando a minha vida inteira. Mas depois de tempo, ele perde esse entusiasmo. Cadê o entusiasmo que ele tinha? Por quê? Perde o entusiasmo porque ele está saindo do foco. Outra vez, ele está certo, ele passou dos prazeres materiais para prazer espiritual, mas ainda é prazer dele. Ele está procurando o seu bem, ele está pegando para si, ele não está dando nada para os outros. E aqui tem problema grave. Quando o seu estudo da Torá, o seu cumprimento da mitzvot, o leva a ter uma relação com Deus, de acordo ao seu pensamento, muito boa, mas o seu relacionamento com o semelhante, ele é ruim, ou ele é frio, e você já acha e olha torto a todo aquele que se conduz diferente à sua posição, à sua ideia, então você, toda a sua espiritualidade, está usando ela como uma arma para o seu egoísmo, ainda. Está certo que você já passou esse nível de prazer mundano, dinheiro, prazeres da carne, ou etc. Mas ainda você está em um nível que você está querendo tudo para si. E isto é mais perigoso que aquele que não tem Torah e Mitzvot. Aquele que não tem Torah e Mitzvot, ele não tem Torah e Mitzvot.
Ele ainda nem chegou perto. Mas você, que já entendeu, que você sente que a finalidade da vida não é o material, é o espiritual. Então, aí vem a questão. Você, a Chachamim nos ensina, que a Torá, a maior Sheba, Machziram Lemutav, a Torá tem a força de fazer que a pessoa... Mas você vê que tem pessoas que não funciona isto. Por quê? Porque falta ser o Yesharim. Yesharim, a honestidade nas condutas mundanas. O ser um sujeito de Chesed, que só está preocupado com o próximo. Isto que está faltando para você ser colar com a Kadosh Baruch Hu. E por enquanto nós não atingimos este nível, então a gente só continua sendo um sujeito hiper-egoísta, sozinho para nós, pensando só em seu benefício. E isso que diz o Netziv, que esta situação, a Kadosh Baruch Hu não suporta esse tipo de tzadikim, ele quer tzadikim que orchim bederech hayashar gam be'alichot olam. Também na conduta mundana. Também ben adam lechaveró. E podemos dizer e acrescentar o seguinte. O ben adam lechaveró, entre o homem, a conduta entre o homem e seu semelhante. Você ser um sujeito que ama todo mundo. Você ser um sujeito bondoso com todo mundo. É o espelho de seu nível Ben Adam Lamakom. O espelho, aquela conduta Ben Adam Lechaveró está espelhando o seu nível Ben Adam Lamakom entre homem e seu Criador. Não existe a possibilidade de ser um sujeito elevado Ben Adam Lamakom, como era na época do Jorban. Em quantidade e qualidade eram tzadikim e chassidim e amalé Torah, como diz o Netziv. Porém, era tudo para si. Então, quando eu vejo alguém que é diferente à minha conduta, eu já odeio ele. Tiro ele da lista de meus convidados. Por isso o Sefer de Bereshit e Yesharim, e por isso a Torá diz em Shirat Azimu, Atzur tamim paolo kichol derachav mishpat. Kel emuná ve'enav el tzadik v'yashar hu, a Kadosh Baruch Hu yashar. Esta frase vem para dizer o motivo. Não é uma coisa pequena. É relativo, sim. O ódio gratuito é uma situação que a Kadosh Baruch Hu não suporta. É uma situação que Hashem não gosta. Pois ele é yashar. Ele quer que sua conduta seja igual à dele. Ele tem piedade, inclusive, dos Reshaim, Hashem. Ele tem piedade de todos e faz Chesed com todos. Então, isto é nossa obrigação. Este é o nosso conselho. Nós temos que consertar isto. A gente se encontra agora em Tisha B'Av, meus queridos amigos, e a gente é a única coisa que sempre a gente faz é olhar feio para os outros. Se um sujeito veste uma kippah diferente, ou ele tem ou não tem barba, ou ele se veste assim ou assim, você já está olhando torto para ele. Por quê? Se todo se enquadra dentro da halajá do Shulchan Aruch, até a gente não melhorar este ponto. Até a gente não ser relevante e não sermos Yesharim, não podemos consertar isto. E isto que o Netziv diz, e este foi o problema do Jorban. Quando vem Chachamim e nos dizem por Kamtza e Bar Kamtza foi destruída Jerusalém. Por que Kamtza e Bar Kamtza? Bar, em aramaico, é filho. E o Marshá diz que pode ser que era pai e filho. Se você gosta de Kamtza e odeia Bar Kamtza, este é o Jorban. Se você gosta de Hashem, serve Hashem, você é tzadik, chassid e amal batorá, mas odeia seu filho, odeia o seu semelhante,
Este es el motivo para Jorban. Y por eso que fue traído ese ejemplo. Alcanza o barcanza Nehra Birusharaim. Y por eso, no intuito, a gente dentro. Cuando vos sé que lo va alguien, después de fallecido, vos fala era un hombre de Geset. Fazía bondad. Fazía bondad con su familia. ¿Y por qué frisamos esto? Y cuando vos ve un gadol de Israel, que le faz y fatos pequeños de Ben Adam le Javeró, no es apenas porque vos está lovando y está mostrando un nivel de Ben Adam la Macom de él. Porque si este gigante de Torah, él faz esas cosas pequeñas con semejantes, inclusive muy inferiores a él, justamente indica un grande nivel que le tiene Ben Adam la Macom. O día de Tisha B'Av es un día de reflexión. Y el motivo de Sinat Hinam no es una cosa simple. Una cosa que envuelve toda la conducta de Yudí, como vimos. Y por eso que a gente, cuando louva a alguien que faleció, a gente frisa esta cuestión de Geset, que era una persona boa, que era una persona bondosa. ¿Por qué? Porque justamente en nuestro íntimo a gente sabe que este es el ideal. Ben Adam la Makom va junto con Ben Adam la Javeró. Imposible separar esas dos cosas. Y no solo que imposible, sino você refleje o espelho de Ben Adam la Makom e como se conduz Ben Adam le Javeró. Que Hashem nos ayude, que tenhamos mérito. Hashem izke benechamat Zion. Vejamos o terceiro Betamigdash reconstruído brevemente en nuestros días. Y vemos como Hashem faz Geset con toda la humanidad, también a gente faz Geset con nosotros. Aumentar este amor y sentir que a falta de esto, no es una falta Ben Adam la Javeró, es una falta también Ben Adam la Makom.